para ganhar muito, mas é muito dinheiro. Aí eu disse muito. Você escreva essa palavra, Red Neve, de trás para frente. Aí escreve aí, vai. O que que apareceu? Vender, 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 vender suas ideias. Vender. Aí você fala, ah, mas então tá difícil porque eu não nasci para ser vendedor. Não, difícil tá é você ficar sem ganhar dinheiro. Isso tá difícil, porque você pode aprender a ser um bom vendedor. Primeiro lugar para ser um bom vendedor é você acreditar no seu produto. Isto é, você acreditar em você. Ah, lógico. Se nem você acredita em você, quem é que vai acreditar? Quem é que vai acreditar? Você não engana o universo. Você se sente pobre, miserável, dinheiro é difícil. Uai, o universo não vai fazer nada, não. Você decidiu assim. Então, vender. Vender a sua imagem para o universo. A imagem de uma pessoa que acredita em si mesma. Para isso, você vai precisar bastante de livros de autoestima, de livros como ganhar dinheiro, de bons vídeos. Você vai ter que mudar os seus paradigmas. Ah, vai ter que mudar. Você terá que ser um bom vendedor das suas ideias, de si mesmo. Ah, não tem outro jeito, não. Esta é a receita. Ou faz ou padece. Vender. Red Neve. Vender, em primeiro lugar, a sua imagem de pessoa próspera, feliz, sentir próspero e feliz. Olha, isso não é balela não, viu? Para me falar isso aí, que em 3 minutos eu estudei muito. Tô resumindo tudo para você numa única palavra. Felicidades, ó, curtir, se inscrever, compartilhar é tudo de bom, para mim, para você, para quem recebe, para o universo. Quanto mais pessoas prósperas, ricas, melhor. Paz, alegria, sucesso, vitória, Red Neve, vender.